Organização e associativismo no campo. Conheça uma cooperativa que reúne principalmente jovens produtores do oeste catarinense. Juntos eles inovam nas atividades e tornam-se mais fortes no mercado. Rendimento no Campo: saiba mais sobre o cultivar de mandioca sambaqui uma variedade desenvolvida pela Epagri que caiu no gosto dos agricultores do sul de Santa Catarina. E tem também entrevista com o diretor de Ciência, Tecnologia e Inovação da Epagri, área estratégica da empresa responsável pela pesquisa agropecuária. SC Agricultura no ar. Sejam bem-vindos começando agora mais uma edição do programa de TV da Epagri. Na semana passada, você conheceu mais sobre a diretoria de Extensão Rural e Pesqueira da Epagre. Agora é a vez da área responsável pelo serviço de pesquisa agropecuária. A entrevista de hoje é com o diretor de Ciência, Tecnologia e Inovação da Epagre. Olá, amigos! Nessa série especial de entrevistas que o SC Agricultura está realizando com os novos gestores da Epagre. Chegou a vez de conversar com Wagner Miranda Portes, diretor de Ciência, Tecnologia e Inovação da EPAGRE. Wagner, obrigado pela disponibilidade em participar do programa. E a primeira questão é do Laboratório de Biotecnologia em Sanidade Animal, lá em Chapecó, para a diretoria executiva da EPAGRE em Florianópolis. Eu imagino uma mudança radical nas atividades, né, Wagner? Eu queria que você contasse para a gente então como se deu esse convite. E como é hoje a sua rotina aqui na diretoria? Bom, é um desafio que nos foi oportunizado, né? Uh, assumir essa, deixar a área fim da empresa e assumir a questão da gestão da pesquisa uh, a nível estadual. Uh, não era uma função assim que almejávamos nesse nesse momento da vida, até porque era um momento de onde aguardávamos ansiosos, né? Pelo nascimento do Vitor hoje com, com três meses de idade praticamente mas uh, o fato que mais assim não pesou para a gente uh, concordar com esse convite foi a questão de ser um convite técnico uh, baseado no, no reconhecimento do que a gente fez até então uh, nos trabalhos né pela pela epagri esses dez anos de, de instituição uh, não foi assim uma escolha muito fácil porque estávamos voltando do do doutorado né há três anos então reconstituindo a, a carreira científica uh, com um laboratório como citaste uh, assim recém-inaugurado ah, uh, inaugurado no final do ano passado foi assim uma mudança radical como você falou realmente né deixar assim um foco na unidade de pesquisa dentro de uma única unidade, um foco específico para pensar em começar a pensar em 13 unidades de pesquisa pelo Estado, diferentes focos, diferentes cadeias produtivas. Além de, dessas 13 unidades de pesquisa, também nos, nos cabe a responsabilidade né, de duas gerências estaduais e do Núcleo de Inovação Tecnológica. Então, a Gerência Estadual de Gestão de Pesquisa e Inovação, que é onde, como o nome fala, faz a gestão da pesquisa, a nível do, dessas 13 unidades de pesquisa. E também a, a Gerência de Marketing e Comunicação, que, que, que leva a, a marca né, da, da IPAGRE, e as informações através de todos os canais de, de eh, disponíveis de comunicação né, para a sociedade catarinense para o produtor rural mas não só para o produtor para toda a sociedade né nos últimos anos Wagner quais foram as culturas agrícolas ou criação animal em que é possível dizer que mais tiveram benefícios com a pesquisa agropecuária seja em produtividade ou controle de doenças bom aí nós temos um leque bastante grande né acreditamos assim que Vamos pensar dentro nossas, dos nossos programas de, de pesquisa, em relação ao programa grãos, acreditamos que tem um destaque grande na questão do arroz, onde temos a geração de novas cultivares, com evidências inclusive internacional. Então, uma outra cadeia que a gente acredita ser bastante importante para o estado e que foi muito influenciada pela pesquisa agropecuária é a cadeia da fruticultura e aí tivemos grandes avanços em produtividade nos últimos anos não crescemos em área mas sim em produtividade em relação à horticultura a gente faz um destaque à cebola né que também trabalhando novos cultivares mais adaptados mais produtivos vale um bom destaque para, para o cultivar Vale Sul que vem né? que nos últimos dois anos crescendo a sua, a sua inserção na cadeia produtiva e com boas perspectivas futuras. Com relação à pecuária, nós vemos que construímos durante esse período uma consolidação nos, do sistema produtivo indicado pela IPAG, que é a produção de leite a pasto baseada em perenes de verão e uh, anuais de inverno. E também na piscicultura, a gente pode falar do, do melhoramento genético da tilápia, né? tilápia uh, gif, que teve grandes avanços no estado, com geração de, de novos materiais disponibilizados para os criadores aí de, de alevinos, e também avanços em sanidade nessa, nessa questão da piscicultura. Né? Wagner, e para esse segundo semestre e para o ano que vem, é possível falar sobre lançamentos de cultivares ou projetos de estações já em fase final? Bom, né, né, nessa, nesse quesito a gente pode elencar algumas cultivares que estão próximas de serem lançadas. Né? No, no arroz, temos tecnologia de, de patente em andamento, né, com genes de, de resistência a serem protegidos. No, no feijão, temos uma cultivar a ser lançada no, no final deste ano, ainda com uma grande produtividade, né? se destacou em produtividade perante as, as demais existentes atualmente. Questões uh, ligadas à pastagem, também temos cultivares de azevém, né, com maior produtividade, adaptados, prontos para lançamento, só aguardando proteção. Uh, cultivares de aveia para sobre fechando esse vazio forrageiro, né, buscando fechar o vazio forrageiro desse sistema proposto pela Epagre. Em relação à maçã, a gente tem um possível material aí que também está aguardando proteção, que mostra resistência a uma importante doença da, da cadeia produtiva da maçã. Tá próximo de ser de ser lançado acreditamos esperamos que ainda este ano ah, em relação à vitivinicultura cult, é, cultivares resistentes aí cultivares piv resistente a, a, a oídio e a, e a antracnose também é, em fase de, de estudos finais com relação à banana temos diversos vários cultivares que vem sendo é, estão quase prontos para serem lançados que é, é por exemplo, cultivares mais adaptados mais produtivos Uh, também temos cultivares de mandioca prontos para lançamento e a ampliação da plataforma AgroConnect do CIRAM para outras cadeias produtivas, que, que é né, exemplo da pecuária. Criação também, uh, através do CEPA, de uma plataforma de custos de produção que está em andamento, né, pra, possivelmente para o ano que vem, isto. e a exemplo do, do Infoagro, né, que foi lançado já este ano. Algumas IGs em andamento, o vinho de altitude, a maçã fuji, mel de melato, então são, são várias ações que estão próximas aí de acontecerem e, e a gente tem assim, dentre outras várias, né, dentro dos nossos 245 projetos de pesquisa que temos hoje em andamento no, na pesquisa da IPAGRE no estado de Santa Catarina. Ou seja, Wagner, uma perspectiva muito positiva pela frente, né? com o número de projetos de pesquisa que devem aumentar ainda mais daqui em diante. Né? Wagner, obrigado mais uma vez pela disponibilidade em conversar com a gente. Parabéns, boa sorte e bom trabalho à frente da diretoria. Nós que agradecemos, estamos sempre à disposição de vocês e da sociedade né? para algum esclarecimento, e, se fizer necessário, e precisamos sim. De uma boa sorte e né, temos um grande trabalho aí pela frente junto a essa diretoria de pesquisa. No próximo bloco conheça a mandioca sambaqui, desenvolvida pela pesquisa agropecuária da EPAGRE e que é excelente para a produção de farinha. E ainda hoje o cooperativismo no campo que ajuda na formalização e na competitividade da agricultura familiar. É rapidinho, SC Agricultura, volta em instantes. De volta, acompanha agora as informações climáticas para a próxima semana em Santa Catarina com os meteorologistas da Epagre Cira. Olá, esta semana será marcado pelo tempo um pouco mais firme no estado de Santa Catarina, a chegada de uma massa já mais fria e seca ao sul do país estabiliza o tempo, pelo menos em boa parte desta semana e claro, com isso vem o frio, o frio que deve ser mais pronunciado agora no início desta semana, pelo menos até a próxima quarta-feira, a condição de já existe mas é restrita nas áreas mais altas do estado, como o Oeste, Meio Oeste e principalmente o Planalto Norte, e em especial o Planalto Sul do estado de Santa Catarina. O tempo é mais firme, com predomínio de sol, pouquíssimas nuvens e, mais uma vez, sem indicação de chuva. Ou seja, temos uma semana bem ensolarada e não deve ter muita chuva, pelo menos nesses próximos sete dias. A mandioca sambaqui, desenvolvida pela pesquisa agropecuária da Epagre, é excelente para a produção de farinha. Ela apresenta boas características no campo, no engenho e no prato do consumidor. Entenda agora por que a mandioca sambaqui já dominou as lavouras do sul do estado. A mandioca é um dos alimentos básicos da população brasileira. A raiz tem importância estratégica como forte geradora de segurança alimentar, de emprego e de renda no campo e na cidade. A sua versatilidade de uso resulta numa indústria crescente em produtos derivados. A região sul de Santa Catarina é tradicionalmente conhecida por seus engenhos de farinha de mandioca. E foi pensando nesse produto que a EPAGRE desenvolveu o cultivar de mandioca SCS 254 Sambaqui. É uma cultivar desenvolvida pela EPAGRE, pela Estação Experimental de Uruçanga. Ela chegou até as lavouras aqui do município de Jaguaruna faz uns três anos e ela tem tomado... É a preferência do agricultor aqui de Jaguaruna. Ela tem várias características né, que se encaixou muito bem na finalidade de produção aqui do nosso município, que é para a produção de farinha. Então, ao longo desses três anos, ela foi se expandindo, né? os agricultores tomaram conhecimento, tanto da qualidade de raiz como da qualidade de rama, bom desenvolvimento da cultivar, e hoje a gente acredita que mais da metade das lavouras do município já são cultivadas com esta variedade da Ipagre, que é a sambaqui. A preocupação é, do pessoal da Ipagre que desenvolveu era ter uma raiz com a película clara. Né? Isso é uma característica importante para a indústria de farinha, né? para que essa farinha tenha uma, uma, uma coloração clara né? e seja melhor aceita no comércio. Outra característica muito importante é a qualidade da raiz, né? a quantidade de amido que se tem em uma tonelada dessa raiz. Então, hoje os engenhos de farinha eles não pagam mais o agricultor pela tonelada de raiz. Então eles pagam pela quantidade de farinha que aquela mandioca vai render no engenho. Então a, a variedade sambaqui tem rendido em média, que a gente tem acompanhado as lavouras, em torno de sete sacas e meia de farinha por tonelada. Isso é considerado pelos engenhos e pelos agricultores uma ótima rentabilidade dessa mandioca. Né? Temos mandiocas. É, mais antigas que estavam sendo utilizadas que não chegavam a seis sacas chegavam a cinco sacas de farinha por tonelada o que a gente observa na característica é que ela, ela é uma raiz compacta né uma raiz cheia não apresenta fibras excessivas né e até o pessoal que tem mais costume com a própria a observação já vê que ela é uma raiz seca uma, uma raiz de bom rendimento de indústria Outra característica da variedade sambaqui é que ela tem o desenvolvimento inicial rápido. Então, ela costuma a cobrir o solo mais rápido do que outras cultivares. Essa é uma característica muito desejada, né? Porque de forma geral a mandioca ela tem o desenvolvimento lento no seu início do estabelecimento e a cultivar sambaqui então ela se sobressai fechando a lavoura antes do que as outras variedades. Inclusive para o plantio direto que é outro sistema que a gente preconiza aqui na região, é uma característica essencial para se trabalhar no plantio direto, uma rama com rápido desenvolvimento inicial. E é a característica da cultivar sambaqui. O Tiago, agricultor de Jaguaruna, apostou no cultivar sambaqui há dois anos. E ele já cita algumas vantagens da planta. Uma é a qualidade de rama dela, outra a produção por hectare. E ela fecha muito rápido o terreno. Com pouco tempo ela cobriu toda a área e o mato acaba não, que não, não prejudicando mais a planta. A minha área hoje está produzindo em torno de 27 toneladas por hectare. E essa mandioca aqui, pode ver que ela está com 10 meses. E é uma mandioca que tem uma característica bem... Para a mandioca de ano ela está produzindo bem. O engenho hoje procura ela, porque a qualidade dela de farinha é ótima. A matéria seca dela é bem boa para o engenho, então ela é bem procurada. Hoje é uma das raízes que mais está valendo no mercado da farinha aqui na nossa região. É ela. A diferença da sambaqui é uma, ela produz bastante na roça, é boa de qualidade na roça, produção. E no engenho também o amido dela é melhor do que as outras também. Tem rendimento, um bom rendimento. Né? Uma característica que agrada muitos agricultores é a estrutura das ramas desse cultivar. Então a gente pode ver aqui que ela é uma rama alta e uma rama reta. Isso traz algumas facilidades, principalmente quando vai se fazer o plantio mecanizado. Né? Então, nossa região hoje, é, quase 100% das lavouras são plantio mecanizado e essa característica de rama dá um aproveitamento melhor no material, um rendimento maior de plantio, inclusive na velocidade da, da plantadeira, né? a gente consegue otimizar essa etapa da produção que é o plantio. Ela é uma rama reta, que consegue uma altura boa, uma quantidade de mudas boa por pau de rama no caso. E a gente no armazenar ela tem que estar tá deslocando menos material, guardando menos material para replantar a mesma área. Enquanto em outra variedade baixa, a gente tem que guardar o dobro de material para conseguir cobrir a mesma área, sendo que 50% do, de material de rama tu consegue plantar a mesma área. A seguir, apoio, capacitação, compra de insumos e venda da produção. As vantagens das cooperativas para quem decide unir as forças no campo para ganhar espaço no mercado. É depois do intervalo aqui no SC Agricultura. O cooperativismo agropecuário tem participação fundamental na economia brasileira. Os agricultores que se associam às cooperativas descobrem que atuar coletivamente traz aí muitas vantagens no campo. Apoio institucional, capacitação, compra de insumos e venda da produção. Tudo fica mais fácil e vantajoso quando se faz em grupo. É o que você vai ver um exemplo de hoje que vem do oeste catarinense. O Maicon trabalha com produção de ovos. A Juliane se dedica aos panificados, bolachas, pães e cucas. O negócio de Gilberto e Neucir é tradição do oeste catarinense. Embutidos de carne suína. Afinal, aqui é o maior polo produtor do Brasil. O que tem esses produtores em comum, junto com o Rodrigo e o Leucir, bem, são jovens, decidiram ficar no campo, são empreendedores e viram que a melhor forma de se fortalecer é por meio do cooperativismo. Na agricultura familiar, cada vez mais os produtores se organizam em cooperativas para ampliar o mercado e, assim, garantir maior renda no campo. É o caso aqui do município de Chavantina, no Oeste Catarinense. Em 2009, os produtores formaram a Copafax, que hoje reúne seis empreendimentos. A Copafax, Cooperativa de Produção e Comercialização da Agricultura Familiar de Chavantina, foi decisiva para que os sócios tivessem acesso a recursos do programa SC Rural, iniciativa do governo do estado com financiamento do Banco Mundial para aumentar a competitividade da agricultura familiar catarinense. Na verdade, surgiu da necessidade, né? Então, começamos a partir do momento que precisou pôr nos mercados, né? E aí precisou legalizar. Quando foi legalizado, foi entrar na cooperativa, né? foi dado os passos caminhado junto né, a partir do momento e assim surgiu né foi indo na necessidade uma experiência nova boa por causa que assim nós conseguimos agregar valores né apoio técnicos da da ipagre e eu consigo agregar valor vendendo fazendo uma venda direta ao consumidor né? na propriedade do maicon uma sinfonia toma conta da granja Final são 5.800 galinhas poedeiras. Elas produzem 400 dúzias de ovos por dia. A aposta do empreendimento deu certo e gera uma renda fixa no campo. Começou há anos atrás, né? Com, quem deu início foi meu pai, né? É, com uma atividade tipo, secundária dele e com uma inspeção municipal, daí, daqui, daqui de Chavantina mesmo então ela era uma atividade pequena, né? e mas era bom, bom de trabalhar, né? dá uma renda boa e tal. e a gente é, em 2016 recebeu uma proposta de entrar na cooperativa e tinha um recurso do Sesc Rural que estava disponível para nós se nós quiséssemos aderir, né? a esse programa aí. então a gente é, participou né tipo, entremos nessa e dali para frente daí a gente eu comecei a tocar né daí só, só levantou o voo mesmo foi foi embora para Juliane a habilidade está na cozinha a família sense investiu na produção de bolachas cucas e pães que fazem muito sucesso por aqui as vendas da padaria não param de crescer. A gente trabalha com panificação, é, vários produtos: bolacha, pão, cuca, é, pão de mel. Agora estou estudando para levar novos produtos aqui para nossa agroindústria. É, a gente pretende trabalhar com pizzas e outro, outras variedades de bolachas e pães. Então, a nossa prioridade maior é a merenda escolar. O que a gente prioriza sempre é a merenda escolar, escolar trabalhamos mais com isso. E os mercados da região, Chavantina, né? Seara. E agora estamos é, iniciando uma rota para Chapecó, que está apenas no começo, mas a gente espera que cresça cada vez mais. A sociedade de Gilberto e Neucer não poderia ser melhor. Os produtos da Embutidos Chavantina conquistaram mercados exigentes. Salame, copa, linguiça, costela e carnes. Tudo feito com muito capricho e a certeza. Sem vacinas e sem antibiótico. E é produzido por outras famílias que fazem parte da cooperativa. Então, essas famílias que produzem o suíno, que a gente industrializa aqui os produtos, também fazem parte do grupo da cooperativa. Eu acho que é muito importante, muito legal, porque a, pelo menos a gente trabalha em conjunto. Né? A cooperativa é uma maneira de tu demonstrar os produtos e a, eu acho que o público até a, quando que vem da, da cooperativa vem da agricultura familiar. E, e nisso que a gente está pensando é fazer um produto de qualidade, né? para atender um público que hoje é, precisa de um produto de qualidade. A gente está pensando nisso. Em todo o projeto de implantação dos empreendimentos, melhoria da infraestrutura e capacitação dos produtores, está a orientação técnica da Epagri. É assim que as famílias têm mais motivação para ficar no campo, com renda e qualidade de vida. É muito importante que o jovem permaneça, né? Que haja essa sucessão familiar na agricultura, né? Então a cooperativa ela permite que isso aconteça, ela viabilizou que muitos jovens permanecessem na agricultura familiar. Então eles naturalmente são jovens empreendedores, então o mérito é deles. Mas os programas fortaleceram a associação, né, a cooperativa, e permitiram eles ampliarem, terem mais renda. Há é um orgulho muito grande de ter os jovens, os filhos, acompanhando a indústria no interior que a gente se sente mais à vontade, mais longe dos movimentos, dos vícios e drogas que tem hoje em dia, a gente segurando eles. Aqui é um lugar muito bom para se viver e a gente se sente orgulhoso de estar no interior. SC Agricultura terminando. Agradecemos pela sua companhia. Quer assistir mais? Tem muito conteúdo no canal youtubecom tv, além das outras redes sociais da Epagre. Nos vemos na semana que vem, até lá. Tchau.